Olá, queridos amigos. O nosso estudo continua. Estamos estudando o livro de Salmos. O Salmo 130 expressa muito bem o sentimento e a consciência que precisamos ter diante do pecado. Estamos num contexto de angústia e quase à beira do desespero. Mas aqueles que conhecem o Senhor sabem que nele encontram o perdão. O salmista retrata a sua experiência espiritual de forma transparente consigo mesmo. Ele não procura se esconder de sua condição, nem procura esconder-se de Deus e como que ele se sente diante do pecado. Ele não esconde isso. Olhar de maneira clara e conhecer a nossa condição é um passo importante no processo da salvação. Porém, essa percepção só estará presente se tivermos um contato pessoal real com a palavra de Deus. Muitas pessoas acabam tirando suas próprias conclusões do que é certo, do que é errado, e até mesmo pensam que a norma correta está de acordo com a sua própria consciência, como se não houvesse um padrão estabelecido por Deus e que está aqui na sua palavra. Porém, aqueles que procuram conhecer a verdade se deparam com a declaração de Jesus, por exemplo, em João 17, 17, que diz que a palavra de Deus é a verdade. E quando temos a Bíblia como norma, nós a temos como um espelho que retrata a nossa real condição. Ela fala de maneira muito profunda, com muita precisão a respeito da verdade. Através da palavra de Deus, o salmista reconhece que a condição humana é naturalmente má e que, considerando somente a nossa natureza pecaminosa, ninguém Ninguém seria considerado sem culpa se estivesse diante de um Deus santo. Porém, Deus não nos abandonou nessa condição. Por isso, no verso 4, o autor diz que o perdão está com aqueles que temem a Deus. Pois, embora Deus queira perdoar todos, a aceitação desse perdão parte de um reconhecimento pessoal da necessidade do perdão divino. Existe uma frase atribuída a Martinho Lutero que diz o seguinte: Quando olho para mim, não vejo como me salvar. Mas quando olho para Cristo, não vejo como me perder. Ao reconhecer sua condição, o salmista clama ao Senhor para ser ouvido, para ser perdoado de suas iniquidades. E ele não guarda a certeza dessa salvação somente para si, mas ele conta para todo o seu povo dizendo no verso 7: Espere Israel no Senhor, pois no Senhor há misericórdia, nele copiosa redenção. Por acaso seu coração tenha acusado você por algum pecado, ou você não se sente perdoado por algo que fez? Ore ao Senhor, suplique a Ele por transformação, por certeza de perdão em sua vida, e sabe o que vai acontecer? Ele vai perdoar você. E vai iniciar um processo de transformação. Que assim seja, em você e em mim. Amém.